5 gajos é fácil. Há mocada, mas agora foda-se, matar 5 gajos em queda livre vai ser foda. É que eu mato 5 gajos em queda livre, irmão. Vais aqui e disparas, olha que merda. Hã? Vais aqui e vais a disparar, como eles estão sempre a fazer. Pois. Quando saltas, é só assim. Foda-se, puta que. Eu cheguei a ter visto desde no montão. Mas é foda. Das gibt es nicht, Alter. Schimmelt er da hinten ab, eh? Quando acabar, eu depois mandei veito. Por isso eu vou ter que morrer não sei quantas vezes para que ir sempre em queda livre. Andy Pumpkin da zuerst. Mas já estás na ilha e estás naquela parte resta, inicial. Não, vamos ver se dizendo. Of course. Esta sniper está boa da louca. Isso é o sniper. A pniper ou... Pois, eu tinha tido só para fazer sniper. Hã? Hã? Tudo aqui, a casa é economia de fada. Como não é? Mas o é foda matar. Eu tentei agora matar, as balas passam todas ao lado. Falta de jeito. É, então anda cá tu fazer. Oh, olha, eu agora vou saltar onde tiver uma data de Alexandra. Me? Alguém aí de matar, de certeza, foda-se. Estás à vontade. Anime Popstars, está certo. Ah, mata-se mesmo. Só oh, é já. Então, tens-me eu, disse... olha, eu acho que é aí que eles vão saltar todos. Vai para a ilha que é mais fácil, caralho. Ah, deixa o mega filho. Só estás para nada, não é? Ok, estás a chão. Olha que isto. Olha, este gajo matou-me no ar, vês? Matou-te o quê? Eu estava no ar. Foda-se, mano. Tens que lavar as orelhas, mano. Não tenho água. Não sei se sabes, na Alemanha eles cortaram a água, pessoal. Tem lockdown a água. Tem quem? Lockdown. Down, down, down. Vocês aí é que estão todos livres de uns passarinhos. Baby, não sei do que falas. Down, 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 down. Já pode ir para a praia, não é? Eu não sei o que é que vocês falam, porque eu continuava a ver pessoas a postar fotos na praia, etc. Mas... Eu não sei o que é que se passa em Portugal. Não tenho visto as notícias. Essa é Novas? Isso, Novas, é. Mas o pessoal... Yeah. O pessoal acho que o vírus para o pessoal já foi, não é? Não passa nada. Olé! Você dá hoch? Ja. Hier ist der Leiter. Oh, wir haben Kiste in 180 Meter, lass mal hingehen. Ja, ich weiß. Weil bis wir, wenn wir verloren haben, dann dauert es nicht. 762 Meter, Sniper. Calma, miúdo. Haha. Submit. Hast du Platten für mich? Submit. Ah, ja. Ah,
Faz para tu fetch, eu direi. Adoro. Vou-te roubar uma sniper. Sorry. Wow, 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 wow. Ok, slick schon. Irgendwo. Oh. Sind sie. Na, ja, ist City. Kannst du mich vielleicht auch heben, bevor du da jetzt. Ja, link ist noch safe. Wo waren die denn? Ah, Luna, quando tu vês? Stronger. Ja. Não me vês? Oh, da que dem, what's close? Não. Ich hab die nicht mal gehört, keine Schritte nichts. Ich auch nicht. Tu és o amarelo? Sou. Ja. Tinha que ser, é o mais maricas. Estás em cima do telhado. Tu estás? Uhum. Juhu! Oh, agora é que fomos. Grande ou pequena, Milo? Ela gostava da grande. Eu só me falta fazer o contrato em Summit para ter lá aquela merda. Eu esse contrato que eu já o fiz 3 vezes, não conta. Só para avisar. Eu não vou para lá, para morrer já lá à entrada e para essa merda não contar. Eu já fiz agora para aí umas 20 vezes. Já queria andar para essa merda. Queres ir para lá? Pois não vou. Espera só uma vez experimentar. É melhor mesmo fazer um nomad em Auftrag zu machen. Ok. Ok, no problem. Eu apareço o Patrick entrar, caí no onde era o Dama antigamente. Aprendi o contrato, fiz o contrato todo. Cheguei ao fim do jogo e não contou. É quando faz o contrato, aquilo tem que dar logo aquele aviso. Aquilo deu-me o aviso que eu fiz o contrato e o contrato está tudo feito. Caíste? Mas atenção, porque aquilo às vezes aparece lá 3 contratos e só um é que é válido, pelo que eu percebi. Só eu um fiz o contrato é que responde. E disse-me, o gajo disse-me que o contrato agora está feito. Acabei o jogo, vou ver, não está. Não, papo do Gospório, foda-se. O jogo está todo bugado, mano. 300 vezes a pau dessa merda. O jogo cada vez está mais bugado e os jogadores não resolvem, depois vêm se chorar. Ah, os cheaters estão a destruir o jogo, foda-se, também estão a ter cheat. Falar de dizer que os cheaters estão a destruir o jogo não é o suficiente. Tem que se tomar uma atitude. Não fazem nada para mudar. Podes crer, meu. E agora ainda pior, andas por baixo do chão a matar. Já, também vi essa cena. Eu também vi uma gaja a entrar por dentro de uma porta, foi parar debaixo do mapa. Ó João, tens aí 2 gajos. Eu sei. Sabes? Então, se deu espaço. Entreguei o corpo à morte, caralho. O registro foi a verdade, não é? Entregaste o cu, não era? Pois, hã? O João morreu logo. Ah, carinho, meu, as orelhas também se lavam, meu, foda-se. Já disse, estamos a dar um... Ih, Luna, falha aqui. Logo, mudão. Altamente. É pá, estou a ser procurada. E agora é que viste? Enemy dropping into the AO. Alright, that's enough fucking about. Now we do this for real. What the fuck? Não tem lá nada. Tá certo. Ah, nada, meu. Battle Royale. Estão todos na Factory outra vez. Sim, mas é em Summit. No Summit não tem nada. Pois. Foda-se. Parvo isso, meu. É que ir fazer esse não adianta. Esse não adianta? Não, porque dou conta. Tem que ser em Summit. Quando é que você está a chitar? Então, está ali o Downtown. Ah, mas não é qualquer. Pode que eu não tenha nada a ver com o Auftrag? Não, não, não. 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 Não, não, não
fliegen die einfach nur so zum Farmland. Vem atrás de mim. Estás mortinho para disparar, caralho. Estás mortinho para disparar, é? Pois está, eu sei. Tu está bem, cabrão? E ela está uma parga de gajos. Os gajos ainda entraram aqui. Apanha aqui uma arma primeiro. O cabrão está mortinho para me foder. Motherfucker. Yeah, Patrick. Not with my man. Oh, another. Down. Down. Another. Another. Dead. Beautiful. It's a beautiful day. Oh, deitei o gajo de Thomas, eu também deitei ele. Pode vir ajudar? Camis na NF, na chave da Analytics, liga mal. Não, tem mais um. Outro! Está aqui outro. Este gajo aonde? Aqui no saco. Quê? Já morri. No saco, fizeste aqui o dinheiro todo. Não. Não é isso um caralho, meu. Foda-se. Cala-te, meu. Porra. Do gajo? Sim. Ter a skin do gajo. Ah, fuck. Andam. Ih, tinha um nas costas. Fizeste aonde? Aqui no dinheiro. Survive and you can redeploy. Here we go. Mas o agora vou... Ah, se calhar já acabou. You can always have a go at these bastards while you're waiting. Give them some choice words or something. Já acabou o que é isso eu estou a fazer. Não acabou nada. Eles combinam. Então, eu no farmland não vou deixar. Isso nunca está no mesmo sítio. No way. Eu tenho que fazer em summit e não está lá? Eu também tenho e não está lá. E eu estou a dizer que isso não aparece sempre. Foda-se. E na farmland também não. Oh porra. Win here and you return to the front line. You lose your fight. Oh killer, vamos juntar e mandar-lhe um garrafão de 5 litros de água. Foda-se, manda-lhe mais amigos de cavalo. Brutidade! To the house, to the house, to the house! Ah, okay. First floor? Olha, agora matei-me, vês? São deficientes, ó! Aquilo tem problema de na cabeça, não sabias? Chiquibau, bau, chiquibau! Pá, pessoal, eu não consigo ouvir-me! Pois, estou mesmo a ver que a água está fechada! Para onde? Tá já. Já fui. É mais vou cagar para esta merda. Olha, se que vou fazer uma pausa de 5 minutos, vou fazer... Cagar. Cagar, hein? É toda a gente sabe. Vai, a fumar um cigarro. Com capuchini e arregaçar as calças. Vamos virar, vou dar-te. Um here. Um aí no ar. Eu vou aproximar. Yeah. Mais preocupado é o que está aqui à frente. Já está sem shield. Ih, meu Deus, foda-se. Ai, caralho. O gajo passa e as bolas não lhe acertam, foda-se. Tu apontaste para o lado? Não. O gajo correu mesmo à frente. Passou da esquerda para a direita. Mas não sabes que vais levar uma snipada daí, não sabes? Yeah, eu não consigo ouvir nada. Ah, nada, Patrick! Foda-se, caí. Oh, foda-se outra vez! Não tenho nada no meu. Passa a caralho do jogo. Agora não sei onde é que é a puta das escadas. Ai, aqui. Devem estar aqui nesta casa. Isso, logo. Está por baixo, está por baixo. Atrás de ti, atrás de ti. É aí cá abaixo. Foda-se. Ah, pois estão, estão. What? Aqui. Está certo. Isso
Eu mal vi, foda-se, morri logo, foda-se. Estás a ver onde eu morri? Não. Os gajos estão na casa atrás. Olha, que é grande atiro. Mesmo. Então, mas não ias cagar, pá. Quando acabar o jogo, consegues voar até a mim? Não, porque eu não quero dar uma balásia como tu. Vá lá que é para me levantar, meu. Vou levar uma balásia. Acho que ele é solidário. Uma quando é para morrer, é para morrer tudo. Vão mandar outro balásia. Queres ver? Olha aqui, ó. Olha aqui, grande headshot. Anda para aqui, aqui lá abaixo. Não, parvalhão, mas é estúpido. Dizeste que não ias? E eu estava a chegar ao atrasado, não me viste? Não. Já toda a gente sabe. Todo jogo seu é, pá. Seu é. Cheira mega a chulé. O que quer dizer seu é? Não tinha essa pergunta para não. É coisa não sei o que de operações especiais e o cara que eu faço aquele nem sabe o que é. Ei, já fizeram! No cérebro. Se uma vez deitou-me de ver e não sabia. Já fizeram o quê? Olha, vai aqui nem em cima de mim este ali. João, estão aqui os gajos. Já estás na sala para ver. Hostile dropping into the area. Warm-up's done. Time to kick this off. Ias de acertar no cu, não? Já, yeah, era a ideia. Olha aí dois. Agora em sumir já lá está. Até tem dois. Foda-se. Podemos estar um bocadinho mais perto. Já vai para lá. Até. Caraca, anda aqui nada que o gajo deu. Careful, Patrick. Vou já aqui à frente apanhar este. Ei, está no telhado. Oh merda! Alright, lads, let's get it done. Que parvo isso! I told you, okay. Eu já fui. Wieso schlag den und der steckt mich und ich bin tot? Das ist doch so. Your teammate was sent to the Gulag. They'll fight for a chance to redeploy. Teammate to the Gulag. If they survive, they can redeploy. Foda-se. Aquela merda tinha que estar no telhado, meu, que estupidez! Tem. Quem é que está no telhado? Tu. Ah! Mas quem? Tu. Ah. Olha, vou fazer uma pausa, está bem, Luna? 5 minutos. Foda-se, mas eles estão há 5 minutos a dizer que vais fazer uma pausa. Está a passar alguém? Estou completamente cercado. Como tu gostas de fazer.
Deixa-te lá meter os teus fetiches nos outros. E vai lá, mas é cagar. E um bocado de borras todo aí. E depois quem fica cercado és tu. E é de merda. Acho que é melhor irmos para a ilha que isto. Ele já fez o que isso. É melhor mesmo. E a ganha um gajo boeta feio. Olha lá. É, ganhaste a ti próprio. Não, porque eu sou bonitão. Com esse barrigão. Olha lá o gajo que eu ganhei. You're up, soldier. Now go sort this fucker out. Nice. Stand by for redeployment. Os gajos ainda não foram. Mark some gear. Vai lá outra vez? Toma, estou sozinho por isso. Por favor. É para morrer, é para morrer. Também duvido muito que eu chegue lá. Aquela merda ainda por cima está em cima da telhada. Não tem um contrato em cima do telhado, é cada ideia. Deixa eu apanhar um bocado. Quando chegar lá, esta merda fecha a área. Pior é se depois o contato é para fazer lá atrás naquela torre. Yeah. Estes gajos continuam ganhos em uma. Não mesmo. Bem, eu posso puxar o caminhão para saltar lá para cima. I can drive. Eu carrego para entrar, filha da puta. Mata-me, meu. Eu não percebo isso. Make for target location. Ai, eu vou dar isto. Jogar aqui. É para meter merda qualquer, filho. Foda, vamos à ilha. Que puta do que era, filho. Um gajo clica para entrar e não entra e morre. Então o tier 10 é um mineiro no Black Ops, não é? Era o quê? Mineiro. Mineiro? Sim. Capacete, uns óculos, ah, uma sim. Corda, um dispositivo de explosão. Ah, também tinhas uma skin de um gajo do lixo. Já de lixo. Right,
tá, o gajo me manda o caixa de molotov exatamente para o sítio onde estou, hein? Espetáculo. E matou-me praticamente instantaneamente. Molotov. Engraçado é que quando me mando não mato ninguém. Só galinhas. Battle Royale. You've got gas closing in fast. No. Get to the safe zone. We back up though. Next one. Another life. Be advised, there's an enemy team hunting you. Clear to engage your targets. Das ist otra Maschine. Oh, ja. Nix hier, Alter, was ist denn los? Fuck! Luna. Ah. Caralho, acabou rápido. Fuck, fuck, fuck. Jesus, top. I see. I'm down. I'm going to die. Oh fuck. Caralho, meu. Eu não percebo, meu. Nem deu tempo para fazer nada, meu. Eu não percebo. Um desceu e outro está por cima, tio. Como foi no raio? Isso há muito esquisito. O gajo virou-te automaticamente já a disparar e praticamente a matar-te. Um turn? Já, um turn. Du warst sofort. Sind die bestimmt. Isso são artistas. I know, estou tudo, I know. Hinter dir! Oh, da waren. Okay. Da bin ich gerade gestorben. Ja, ich hab den nicht gesehen, ich hab nur den da drinnen gesehen. Vira um bocadinho mais para trás. Gas mask, sniper. Sniper rifle here. Losing ground. Who was this? 25 remaining. Nicely done. I'm going to go by the loadout. Loadout. Yeah. Money. They gave you munition. I need munition. Wo waren die? Nee, bei Bioweapons waren die irgendwo. I don't have munition for sniper. No problem. Hier, ich hab 8 für Sniper. Luna, eu vou para a barragem, ouviste? Aber warum kaufst du nicht eine Munibox? Ja, wollte ich gerade, aber dann wurde ich angeschossen, sorry, ja. Hier. Careful. They coming.
One is landing. They're coming behind. Careful. Teamwork. Behind. Interdir! Ah, fuck. He's dead. Another right side. Ah, behind me. Inside here. Under you. Pega lá disso. Soltaste o quê? Adiós, fidelzinho do Dubaia. Até amanhã. Olha, killer, não esqueças de mandar o garrafão de água. Está aqui uma moto, vou de moto, foda-se. Gostaste do minuto de silêncio? Foi por causa disso. Não chegou a um minuto. Foi não. É mesmo paneleiro, foda-se. Mas tu gosta? O que é que procuras? E agora é para ali. Get yourself sorted. We'll be deploying shortly. E aí, como é que eu agora vou para ali? Com a motocycle. Caralho, pá, como é que eu agora vou para lá? All right, that's enough fucking about. Now we do this for real. Foda-se, filha da puta, meu. Contrata lá em cima, meu caralho. Eu não caio baixo. Como é que foste para aí, baixo? Olha aqui de paraquedas, olha o caralho. Sabes que é ali em baixo? É ali em cima? Quando se tem 4 tipos para apanhar o caralho do contrato. Tem que ir de teleférico. Battle Royale. Gas is approaching your position. Move to the safe zone. Caralho, o teleférico agora tem que ter espaço. Deixa a marca aí nisso. Lower. Yeah. Weißt du doch, dass er immer dasselbe macht. Ja, ich hab den blauen aber nicht gesehen und der andere ist auch blau geflogen. Grün geflogen, deshalb. Wow. Rocket. Also Rocket. Also. Ja. Abri uma caixa laranja e sair um nosso Rocket. Faz esse petaco. Não, caralho. Foi a câmera que andou do cofre? Vocês já andaram aqui embaixo? Não.
Não há aqui coisas abertas. Mas não é boa. Tagging fire station. Vamos para frente. Pelo onde é que andas? Quer apanhar as cenas? Ah, já estou cá. A igreja estava toda iluminada. Ela já estava lá casada. Estava? Mas tu me dizes. There's some armor. É, caralho, está aqui o contrato, ainda falta um. Foda-se. Com esta merda toda perdi não sei quanto tempo. Well done. You've got a loadout drop inbound. Não, quase morremos aqui, caralho. Consegues apanhar outro? Consigo. Eu sou o CEO, é caralho, não é um gajo qualquer. Olha aqui. Oi, passarinho. Estão a mudar os meus, foda-se, puta que pariu. Friendly loadout drop on the way. Anda cá, cucu. Já está acabado. Shields up. Move in position. Tá fora de special. Got a target here. Agora era fixe é se o outro da farmland estivesse lá também. O outro não está. Got movement here. Ok. Gas mask. Munition box. Luna. Come. I have munition. Yeah. Marks in here. Não morre. Não pegaste em armas, pelo. Hã? Não pegaste em armas tuas? Eu peguei. Só que nunca vejo com as munições todas. O que é que vais fazer? Armas tuas, não pegaste em armas tuas? Sim, eu peguei nas minhas armas. Onde é que tu estás? Se apareceu agora? Ah, a gente tem mais um, ok, escaga nisso. Matas aqui, bora lá abaixo. Um está no quinto caralho. E ó João, está a vermelho lá em cima. Eu sei, mas como é que a gente vai lá acima? Só se a gente for apanhar o teleférico, não? É, vamos embora. Vamos para aquela que estás ali. Ali. A banda foi em vez ao medalhão. Aonde? Que eu não vejo nada. Ali? Really? Hã? Oh! Really? Under you, under you, under. One is coming, one is coming. Wo, welche Etage? Weiß ich, ich aber unter uns, hörst du die Schritte nicht? Ich dachte, hier wird das. Nein! Porta está uma Claymore. Planting Claymore. Heading there now. Onde ela gosta de bater com cães em? Mete fazendo. Mas quero que esta gaja está-me para aqui a fazer. Foda-se. Bora. Olha, estou a ser perseguida. Losing ground. Foda-se. He's gonna soar from the fucking. One dead. Der unser Partner umgebracht hat, ist tot.
Nós à tete. Eu gosto de olhar para nós. There. And there. Munição aqui. Deixa eu ver se eu vejo alguma coisa na posição. Gas inbound. Safe zone relocated. Target right here. Allied cluster strike inbound. Fire sale is active. Fire station costs to adjust. Enemy team is tracking your position. Oh, eu não quero te ver o cu, caralho. Oh meu, estou bem vindo para a frente. O que é que eu quero isso? Eu estava aqui parado, não tens do cu à frente. Estava com os binóculos a ver se via os gajos. Sim, senhor, eu tenho a minha sniper. Olha, bem um. Achas que eu vou trocar a minha sniper por isso? Calma, agora fundei a andar o além da torre 1. Olha, está a fechar para aqui. Strike for that. Então, o que é que te aconteceu? E não acertei nenhum. É, foda-se. Behind, behind! Dead. Para baixo. Para cima. Por acaso viu para a queda, meu. Vou dar a sombra. Ok, por baixo nós estão a luz. Olha aí, eu já peguei a moto. Não acertei ainda não. Está a ferir. Onde é que ele está? Ele de certeza que foi para aqui, olha. Ele já fugiu de carro. Pois. Cabrão. Calma, aqui escondido. Aqui. Eu nem ouvi. Aqui um carro. Estava a mudar o outro. Eu estou com mais vocês. Hostile dropping into the area. Watch the skies. Caralho, não fio a bater. Behind, careful. Yeah. One down. Shield down. Ando em gebouw de vida, daar in de midden. Zijn twee. Daar is de veranda. Na veranda doet het prijs om aan de gas. Vision. Under hostile fire. E por baixo, um talvez um não vai, né? Por baixo vocês só está mais um. Mal estão nas costas. Down. Down, down, down. Está lá a chegar o gás. Oh, leque, estou ramado. Dois iluminados. Nem fiz nada. Só se fosse que morreram no gajo. One down. Ok, manda-lhe a térmita. O gajo já está no chão, manda a térmita, o gajo está a arder, não, não morre. O gajo está por baixo de vocês, é o gajo do shield. Ok,
Toma lá. Não, pitã. É, pitã, é do teu pitã. Down. E agora vai para lá outra vez. Foda-se. Só tem mais dois. Mais um contra vocês. GG. Gajo do Shield ali armado em cunhas, manda-lhe a térmita. O gajo matou o gajo do Shield. Tem que aumentar-me rápido, Luna, que é para não perder o outro gajo. Este andava todo perdido e o que? Estava ali um tempo parado a olhar para nós. Tem que matar o gajo. Ja, Prüfung auf Update habe ich. Ah, okay. Quem está a disparar? Sou eu. Ja, Prüfung auf Update. Update! Hast du Update oder nicht? Oder ja, macht Prüfung? Der macht er gerade, keine Ahnung. Ah, macht er, der macht er. Nee, manchmal bei mir kommt Prüfung auf Update und dann ist gar kein Update. War nur so. Ja. Aber solange wie der jetzt gerade prüft hat, wird dann eine Update sein, Dissen aktualisieren oder sowas. Wieso? Keine Ahnung. Foda-se, filhos da puta, meu. Too many photos. Só Miller, para de mandar convites, meu. Estás-me sempre a bloquear isto, meu. Ah, foda-se. Fodido. Até não és tão bom jogador. Isso não é impedimento. Ah, foda-se. Um bom jogador não se extrai com convites. Isto é, estás firma, não és o meu vídeo. Tens proved? Ah, não, não. É uma. E ao seu é, mataste 0, eu botei 4. Ei! Ao seu é, então. Estamos a perder qualidades. Olha, olha. Ó seu é, o que é que passa? Aí vais morrer. Outra vez. O jogo está aos breaks. Tá. É agora com o pé do jogo. Não, o outro gajo ainda matou dois. Yeah. Isso o cara deixa comer não. É? Isso é o cara. Qual o seu scope? Okay, meine Pace-Edge-Aufgaben. Dauert einen Moment, ja? Ja, mach in Ruhe. Kein Stress. Weiß nicht wieso. Wieso, weshalb, warum? I don't know.
É, matei 4. Ó, oh, Sandra. Eu. Quanto é que mataste? 4. Êêêê! Ó, oh, Sandra. Eu. Quanto é que o senhor matou? Matou 2. Êêêê! Matar 2. Então, mas porquê é que esta merda não contou, meu? Não contou. É, agora essa merda que não contou, tá bem. Subi escalão outra vez. Não, estou a dizer a cena do gajo, meu. Tens que fazer mais. Olha, vai lá à cena do Adler e vê embaixo o que é que diz. Carregas aí onde diz Hunt for Adler e vê embaixo os bónus e o que é que tens que fazer. Diz, não dá. Não dá e não dá. Ah, está aqui outro. Eu bugado. Tenho os três vistos. E ganhei o boneco. Sim, mas eu só tenho um. E eu agora fiz outro e não acrescentou aqui. Se calhar fez este mesmo. Diz, no Warzone completa o Intel contrato na Farms. Ok, falta o da Farms. Falta o da barragem que eu acabei agora de fazer que não contou. Se calhar contou, agora tens que ir fazer o da farm, se calhar. Eu e o meu irmão andámos. O da Factory contou. Escuta, eu e o meu irmão fizemos. Andámos no mapa todo. Fizemos o da barragem, fomos à Farms. E não sei se era mais algum lado, agora não me lembro. Mas sei que andámos para trás e para a frente a fazer contratos. No jogo todo. Não andámos praticamente a fazer o dinheiro. Só contratos. Pegávamos no caminhão ou numa moto. Agora carro, diz, conclua o contrato de inteligência na Farms. Pois. Então, é o que está a faltar. Aquele da barragem não contou para mim. Não sei. Foda-se. São três vistos, não é? Eu só tenho um. Foi o outro que eu fiz no Factory. Eu tenho os três. Oh, die PlayStation-Network-Server sind alle down. Ne. Ja, doch. Ich habe gerade geguckt bei Störung. Seit wann? Warte, sag ich dir. Seit. Ja, seit 20 Minuten. Über 25.000 Meldungen, dass PlayStation-Network down ist. Ein Network der PlayStation für Karel. Hä? Ein Network der PlayStation für Karel. A net do quê? A network da PlayStation foi com o caralho. É sério? Yeah. A dele? Toda. Da PlayStation toda. Então, já estão lá 20 mil pessoas a mandar vir que aquela merda não funciona. Ei, o jogo está a dar problemas, eu agora estava a fazer tipo elástico, voltava e vinha. Olha, eu joguei bem, eu joguei normal, até ver. Matei um. Ai, não dá. A merda agora está bloqueada a 4. Se nas próximas 10 minutos não vem, eu sou apenas raus. Não sei se mal. Então, ok. O que é que se faz? Ok, agora vamos fazer o contrato da Farms. Eu quero ver se acusa ou não. A Farms não podes.
pita para para pi. Isto foi da Vitória. Os gajos não gostaram. What the fuck? Ich wollte nur sagen, also auf jeden Fall ist eine drin mit der PlayStation. Ja. Noch mal besser, wieso? Keine Ahnung. Muss gut. Deixa tirar, não vais depressa. Vai para lá. Não vai nada. Está tudo a cair aqui. Só aqui estão a esperar aqui um pouco. Está aqui um gajo. Outro. Eu não te É na igreja. Sim, já foste, por favor. Dá o open bar. Olha a quantidade de gajos que estão aqui. Olha só a quantidade de gajos que estão ali. Sim, ué. É foda. É mais fácil que ele agora não foi. Não. Let's go! Isso é a coisa. Mas agora tem que estar óbvio o caralho do gajo a ver a televisão. Toma lá o ar. Tu sei que se vê boa da pouco ainda. Ninguém consegue lá chegar. Eliminate all targets in the AO. Contract updated. New objective identified. Next objective located. Enemy UAV overhead. All supply boxes found. Solid work. Eu agora disparo para as pernas dos gajos e depois mato-os com. Claro, assim consigo fazer corpo a corpo. Mais fácil. É? Boca a boca? Foda-se que este gajo é parvo, às vezes. Só às vezes. Está um bocado fugido o cu para a verdade. Coisa. Para mim, para ti, ó, cabrão. Cara, esta cena das armas agora andarem com lanternas, meu porra. Quer dizer, é o túnel. Bora, bora, bora. Hostile RCXD in your AO. Eu também não quero escolher esta merda, não vou escolher nada, gente.
Pois já vem 25? Um caralho. Apanho munições lá atrás, vou apanhar mais. Fazer cheiro. Ou será que não fui? Fui. Está ligeiramente confuso. Down, down, down. Porra. I love it. Baby, are you down? Enemy UAV overhead. Quanto é que já mataste, Luna? Eu, 50. Ah, foi. Mataste todos, mais alguns de extra. E matou também os da equipa dela. É? E é ela própria. Foi o último. Tudo ao molho aqui, meu. What the fuck? Quantos é que já mataste? Matei um, escuta. Mandei dois abaixo. E estava a tentar. Ah, mandar abaixo não conta. Passa um gajo. Não, passa um gajo à minha frente. Ai, qual não? Sim, sim. Na conta não. Só conta. Exato, não conta. Eu só matei um, mas mandei três abaixo. Ah, mas não conta. Foi não? Eu sei que não. Time's up, objective failed. Cara, não encontro um radar, meu foda. Mila. Anda cá para trás, anda entrar para trás, não pode ter. Vamos mostrar-nos para o telhado. Peraí. O que gajo, o que gajo. Olha. O gajo ali ao fundo. Olha, um da minha equipa veio me levantar, graças. Fugiu. São as costas. E aí, todos agora. Está mesmo aqui à porta nenhum. Estão por cima. They're targeting me. Estou a subir, Milo. Sabes também? Espera aí que eu estou a ver aqui fora. Eu já não vi ninguém. É, acho que eu vi a torre. Vira a bolsa. Isso sabia de momento. O cara está no radar. Bem, o Heartbeat não diz nada. Se não está nenhum. Lá à frente. Estão lá à frente mesmo. Agora, está marcado. Vem outro. Adoro. O gajo está de costas, vira-se e começa logo a disparar instantaneamente. Aqui onde eu estou tens máscara de gás. Tem só uns gajos que vêm à frente. E depois de plates. Um morreu, o outro está vivo. Os dois mortos. Esta okay. Arma está brutal, meu. Aqui mais um radar aqui. Sim, sim, sim. Ih, sim, o radar. Tem coisa de 8 placas. Já. Deixa eu fechar esta porta. Bem, esta arma estava no Battle Pass. Matei um gajo com o sniper. Nossa, nossa, caralho. Oh, foda-se. Sorry. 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 O outro cabrão já saiu, foda-se. Estava a fazer barulho. O curto eu são os dois, ah, portanto. Ah, foda-se. Gas is closing. Get to the new safe zone. Já matei 3. E o senhor é? Oh, senhor, já mataste 10. What the fuck? Fire sale is active. Five station costs are adjusted. Ali, galas. Foda-se, que é no instante. É, a gente tinha-se pôr a mexer daqui, daqui a bocado a próxima zona já não é aqui. Você está bom a puxar por mim? É, a puxar pelas macros, não é? Oi? Não pode ver uma mulher a ficar à frente dele com caralho. Foda-se, fiquei a ver agora, não. Mas ele ainda não, porque eu estou a jogar honesta net. Honesta net. Net, net. Honesta net. E que eles estão aqui, honestamente. Estão um por cima de mim. Está um por cima de ti, onde é que estás?
Adora esta merda. Adora. Ah, a sério. Merda do caralho. Filha da puta, meu. Dá contacto. Eu estava no edifício, não. Eu quero ver se apanho as minhas merdas. Aí embaixo estão as minhas coisas, não apanhas que é para ter a arma. Deve estar aí a coca. Está um sniper. O gajo ainda aqui está dentro. Cabrão, apanha um sensor. Está morto. Agora o meu sensorzinho. Já tenho. Anda para cá. Estou a bater de onde? Estou a bater de onde? De lá de fora. Espera aí. Está a foder, caralho. Agora foi uma facada que até lhe arranquei os pulmões. A sério, o gajo ficou fodido. Estava-me a chamar os nomes todos, o gajo. Eu gostava de saber como é que o gajo agora me acertou, mas prontos. Tu irás munições. Que já não dá, não sei porquê. Tenho um ao pé de mim. Ei, o gajo está ali. Está aqui, o gajo matou-me. O gajo está lá dentro, no cantinho. O quê? De onde é que este veio? Está certo. Oh Luna, quando eles estão no chão, dá-lhes com a arma, que é para ganhares a skin da gaja. Ah bem, tem que ter isso, gajo um pouco. Vamos entrar, não foi mal. Vais estar a lhe ensinar as coisas e... Com um a menos. Não é que eu não saiba. Esqueci-me de abrir o paraquedas. Como ganho para ti? É o momento. Não. Isso é good. Já, os canarinhos ao pior. É só um. Vamos para a comida. Yeah, I'm so sorry. Shut up. Sorry, I don't say anything. I'm crying. Ai, o gajo veio fazer revenge, filho da mãe. Kann man den nicht rein, Hugo? Beitritt nicht möglich. Weißt du warum? Warum? Hast du ja neu gestartet? Nee, weil du so fett bist. Nee, Quatsch. Du, Basti, das ist mein Spruch. Das ist mein Spruch. Arschloch. Guck mal, wo hab ich dich? Guck doch bei Regimente. Nee, auch bei Regimente, ja, bist du nicht. Nee, kann ich nichts machen, du bist nicht drin. Vor, das Party ist nicht tot. Guck mal bei Miller. Na, sorry. Ihr seid überall ist beitritt nicht möglich, alle, die bei mir online sind. Dann, ihr seid bei mir Rebirth Island am Spielen. Jetzt. Oh Luna, quantos é que já mataste? Luna! Ah, foda-se! Eu já matou mais do que tu, caga nisso. Matei 4! Ah, sempre para comparar, foda-se. Tu estás não, a comparar vocês a Sandra? Ainda agora é que estavam com tu merdas. Tu estás a comparar a Sandra? É. Um gajo como tu, com um KD de 5500, com chutes, todo profissional, todo XPTO, com computador de 10 mil euros. Estás a comparar uma rapariga que joga esta merda para aí há um ano com uma Xbox One? Yeah. Foda-se, tem vergonha na puta da cara, caralho. Yeah. Olha agora a merda da brincadeira do teu. Não estou a ouvir, esta merda está a fazer um pouco. Até o Luna, não matas o coelho. O gajo achou. Pareceu um coelho.
Então o ponto à cabeça, esta merda espeta-lhe no pescoço. Ah, que bom. Playtime's over, mate. You're going to the war zone. Bastante XP. Eu fiz 40,000 de XP. Oi? 40,000 de XP? Yeah. Total da partida, depois diz o número de XP. Eu só fiz 11,000. Fiz 40,000. Vês que ele tem um jogo diferente do teu. E aí já ganhei a arma. Esta já não chama-se do vicioso. Oh Luna, e anda a skip que eu já acabei de fazer. É, alguém já se matou, oh caralho. É? Olha lá. Espera aqui. É que me estás a falar? Já. Hã? Sim, agora eu vou fazer as skips todas dela. Combat tool. Yeah, I shot kind of off. I go for the attack 40 gajos. O sugo. Opa, bate. Foda-se. Isto não é normal. Anda ao chão de caçadeira e acerta-me os tiros todos. Na merda da mira sempre a seguir-me. Ele ao chão e sempre ali certinha. Ah. O gajo quando se preparava para vir até o leito. O brilhante, né? O gajo quando se preparava e ele acertava para tirar o leito. O gajo não apanhou nada do que é meu. Mete no teu jogo. Olha, outra vez. Foda-se. É, mano. Não. Se eu tivesse aí, eu dava conta de... Eu estava. Ele praticamente não via. E veio direitinho, caralho. Será que eu consigo ir para a farm lante? Agora aqui, as coisas estão nas coisas todas. Foda-se, que puta que pariu, meu. Por acaso não estão. Estás a ver? Agora não está logo para trás da Farmland. Não. Where is my ish? My body shield armor. Vendor marked. Mudou. Yeah. Nem tenho noção, meu caralho. Está na barragem outra vez. Friendly loadout. A barragem. Yeah, vou fazer aquilo outra vez, né? Já agora não contou. Já saltei. Outra vez é luz. Muita luz. A luz com feijão. A luz com a luz. É muita luz. O gajo vem aí. Enemy UAV overhead! Enemy UAV overhead! Yeah, choice. Oh, gas mask. Ih, já lá vai um gajo. Loadout drop inbound. Eu sei. Alpha.
Conhece o gajo? Não, ficar farto para o caralho. Foda-se. O que é? Bora passar daqui? Dá uma arranja de fitness? Yeah. Das vai do bike, danke. O que é que não foste lá ter lá acima? O gajo que apanhou o contrato caiu também. Sim, mas depois deles apanharem o contrato eu não posso... Não podes o quê? Hã? Mas não podes o quê? Então deu start direct. Vai, resolva. Ok. Cá em cima está limpo. Coordinates marked. O que é que me está a acertar, meu? Okay, leave me alone, motherfuckers. Olha. Falcon shot them. Never mind. Watch them operate. Da sind doch welche hinten. Ja, ja. Oh, gerade gemerkt. Einer ist tot. Ja. Ey, ist noch ein zweites. Oh fuck. Oh fuck. Fuck! Ah, mother. I need some help. Da ist uns. Ja, Freund. Ah, quanto é que aquela merda fosse explodir lá à frente? Eu não consegui ir para a frente, tinha os gajos. Está à esquerda o gajo. Espera, adrena? Já. What? Espera aí. Planting Claymore! Enemy dropping into the AO! Too many people! Moving out! Here, Patrick! Fuck! Fuck! Agora tenho shields. Desistiu. O gajo não estava lá dentro. Wait. Jetzt habe ich ihn. Tiram 3 shields automaticamente, meu. Show me the face. Thank you. Viram uma esquina, pum! 3 shields. Vai avançar lá para a frente. Ah, João, tu deixas-me sozinha, João. Outra vez. Apanhas a moto e vais-te embora. Foda-se. No radar. Okay. Mota. Não, a moto. O carro. Ah, pensar que estavas atrás de mim. Estás enganando a Milo? Estou cá em baixo, no rachão. Já morri. Enemy UAV overhead. Cuidado, caiu um dentro do buraco.
Com vários a chegar aqui. Ui, gajo. Ui, gajo. Eles vêm atrás. One over there. Pô, fogo. E tantos. Eu não percebo como é que um filho da puta pega na arma e tira-me 3 shields automaticamente. Aquele gajo já era muito estúpido. A merda da mira coladinha. Não, adeus. Foda-se. Merda do caralho. Só um segundo. Aí, o que é que foi esta merda, mano? Não acredito, não. Foda-se. Ah. Não me estás ainda que eu vou mudar. Estava tudo artilhado. Brdapa. Para mim já podes. Foda-se, eu ia apanhar este contrato agora, meu. Não ias nada. Eu morri com uma... com esta porra que voa. Morri com esta porra que voa. Isto que levanta... isto que levanta um bocadinho e faz bum. Levanta um bocadinho e faz bum. É a porra que voa. Eu continuo a não perceber. Uma porra com o que levanta um bocadinho e faz pum. Aquela bolinha, aquela roda, parece um disco. Ah! Tampa do saneamento. Tiro. Estás pronto? Para mim, podes. Isso vai para ti? É. Foda-se, ainda por cima agora estou a 200 e tal metros, aquela merda. Mesmo. Foda-se. Caralho, foda-se. Caralho, não caralho. Este para mim também é o último. Está fora ou o quê? Ok, está certo. É o último, então. Vais para a cama. É. Cansado demais. Está a jogar isto. Tchê! Levanta-me aqui, Luna. Foda-se. Luna. Chão. Estou no chão. Ih, o quê, meu? Tirei o escudo ao gajo e não consegui matar, meu. Vem ter que vir, Luna, rápido. Hey, man. Enemy dropping into the AR.
Olha. Foi. O que é que a minha arma faz tanto ricochete? Então levanta tanto. Não está aqui, está, dá? Tem asas. Foda-se, não estava assim, meu. Tem asas. Ou então, estás a esperar muito ao longe. Mata esse gajo. Está morto? Ah, estou morta. Olha que também não é só aí que está. Estava a dizer. Ai, que confusão que está aqui neste corredor. A landing a die. A landing a die. Não, não, não. Não, não vai. Maybe? Ok. I'm dead. Jesus. Eles têm que corrigir este bug de um gajo carregando para a guerra e não abrir, mano. Mas está bem o um gajo ou um bruxo assim? Primeiro caí, depois veio o gajo e matou-me. Isso foi do bandeja. Outro, se vai um. Auch zur Baustelle. Baustelle, Baustelle, Baustelle. Mit der Bohrmaschine. É que eles andem. São todos lá dentro da casinha. Vamos vai já. Foda-se, Patrick. Ah, Patrick! Foda-se. Os tiros, eu estou no chão. Ok, mandei aquela merda e nenhum morre, né? One dead. O quê? Eu não estou a perceber o que é que está a passar hoje, meu. Foda-se. A porcaria da mira vai automaticamente a mim, meu. Mas estás a brincar, é? É só artistas, meu. Foda-se. Se é, não? É só se eu é. Venham! Estamos cheios de pujão, só. Merda, o jogo corresse melhor no computador, é que era porreiro, foda-se. Que pariu. Tira langsam! Morto! Sind welche, ich hab Steps gehört. Ja. 30 Meter von uns entfernt. Ja. Maléfica aqui, ah, maléfica aí. Enemy UAV overhead. Já matei 4 só aqui no telhado. Venham. Olha aí, Luna. Venham cá cair, venham. Nada aqui um bocado o homem, fiquei chateado outra vez. Enemy UAV overhead. Nada, onde é que este gajo está a disparar? Eu vou ter contigo. Friendly loadout drop on the way. Venham. Foda-se, foste para um sítio bué de alto, como é que foste ir para cima? Paraquedas. Paraquedas então? Marking new safe zone. Über uns sind immer noch welche. Hast du das noch von dem genommen? Eine Waffe habe ich genommen, ja. Die andere hat der Mädel genommen.
foi nada. Vocês estão no telhado, vão para o telhado, como é que é? Estamos no andar por baixo do telhado. Então, é ver porque eu já tenho loadout. Eu não preciso de loadout, eu tenho uma Amax e uma LC10. Ist genau da drüber. Ist einer alleine. Der Miller, der läuft einfach. Ah, fuck! Jesus. Rechts. Was? I'm fine, I'm fine. Schön break. Opa! Einer alleine! Okay. Ja. Auf dem ersten Schlag sind so bei einer, nein. Another. Das ist ein Kletter, Alter, du Hurensohn. Oh, das ist doch gut. Ja. Du Hurensohn, hab ich schon gehört. Ja. Du auch? Ja. Foda-se. Sério, só mataste dois. Só porque. Fuck! I need help! Patrick! Ah! Sério? O pagou e fugiu, deixou-me sozinho a apanhar. Ai! Motherfucker with the shield, fucking bullshit. With the shield. Shield, shield. Foda-se. Egal, wo ich hingehe. Tá bom. Zwei mache ich noch, dann bin ich aber raus. Eine mache ich noch. Und low.
Thank you.